nesta segunda, nas tardes do SBT. Convenceu o Rafael de ficar no povoado? Eu tô tentando, César. Você não só tem que conseguir que ele fique, mas que ele volte pra Primor. Até que ponto? O que vocês diriam se a Fernanda e eu decidíssemos ir embora daqui da região? Se é pela sua felicidade, se mandem daqui. Fernanda aguenta a pressão. O que me diz? Nesta segunda, 6h15 da tarde. Madrinha, me ajuda! Meu pai tá desaparecido e parece que ele foi levado pelo rio. A desalmada.